É isso aí, galera. Vamos lá. Pegando a mini floresta. Vou chegar no rio agora. Rio da Taboquinha. Vamos lá. Que faz ligação com o rio São Bartolomeu depois. Então vamos lá. Natureza ao extremo. Sem fingimento, hein? Energia positiva. Aqui é Jales Fernandes. O trilheiro raiz de Brasília. Para o Brasil e para o mundo. Quase que eu ia caindo agora. Mas tudo faz parte se caísse também. E é isso aí, ó. MKS e a sujeira que ela deixou na fazenda Taboquinha. E é isso aí, ó. Quase não tem espaço para passar aqui, ó. Vamos lá. Pegando aqui a lateral. Vamos juntos, firmes e fortes, chegar no rio e dar aquela sentada na água, molhar a alma, sentir a natureza na alma. A água tá suja, o rio tá cheio. Vamos lá. Trilheiro raiz, não tem moleza, não tem conversa. Vamos juntos, firmes e fortes. E é isso, ó. É isso, ó. É isso, ó. Trilheiro raiz. Cadê você, Marcão? Oi, amigão. E aí, ser humaninho? E aí? Vamos brincar, vamos? Vamos brincar, bebê? Você é bagunceiro, você quer bagunçar. Oi, gente, tudo bom? Ó, ser humaninho aí, ó, querendo brincar, ó. Só não pode morder o titio. E aí, Marcão, como é que tá aí? Taboquinha na alma. Tá acabando. Taboquinha. Rio da Taboquinha. Que vai bater lá no rio São Bartolomeu. Vai fazer ligação. Vamos lá. Sem fingimento. Ai, ai, Jesus. E é isso. Trilheiro raiz aqui é isso. Sem fingimento. Trilha na alma, na veia. Ai. Época de chuva, a água fica barrenta. Não quer dizer que ela esteja suja ou poluída. Fica só barrenta. Catar. E é isso aí, galera. Sem fingimento. Sem moleza. Sem fingimento, hein? Vamos lá. A água tá barrenta. Mas tá boa. Do mesmo jeito tá boa. Sou o Jales Fernandes, o trilheiro raiz de Brasília, o Brasil e para o mundo. Ah, cachorro doido! Cachorro doido ficou maluco agora, hein? Cadê o javali maluco? Ai, javalu! Ai, javali miserável! Olha! Olha o ser humaninho lá na ponta lá, ó. Amigo do cachorro doido. Cadê você, javali?
Miséria, vocês gostam de uma água, hein? Dá sinal de vida aí, javali. Local mágico. Céu Rio. E passa entre a fazenda Taboquinha. Show de bola. Aqui no taco, tanta água assim, mas tá com água. Vamos lá? Sou o Jales Fernandes, o trilheiro raiz de Brasília, o Brasil e para o mundo. Vamos lá? Agora estamos no YouTube, hein? Procura lá, Trilheiro Raiz ou Trilha Raiz. Vai cair tudo lá nos meus vídeos. Dá um ok, curte lá, compartilha. Diz o lugar de onde você é, de onde você está vendo o vídeo. E é isso aí, vamos fortalecer o canal do Trilheiro Raiz, beleza? Vamos juntos, firmes e fortes, sem fingimento, hein?